Quero cumprimentar todos vocês. Nós estamos aqui entregando esses equipamentos todos aqui para a Sanesul. São veículos, caminhões, motos, para melhorar o desempenho da empresa. Na nossa proposta de universalização de saneamento, 100% com água tratada, água de qualidade, e vem junto com a diminuição da tarifa. É um contexto extremamente importante, desenvolvimento social, qualidade de vida, esgoto tratado preserva os nossos rios e os nossos mananciais, e junto aqui o Espaço Sanesul, dentro aqui do Parque das Nações Indígenas, uma casa restaurada onde nós vamos discutir equilíbrio ambiental, discutir estado carbono neutro, um museu interativo para a população de Campo Grande e todos aqueles que nos visitam, e em especial também teremos ali uma sala carbono neutro, uma diretoria de meio ambiente funcionando aqui dentro do parque, que faz parte do conteúdo da nossa universalização de saneamento. Desenvolvimento social, qualidade de vida e vida melhor ao sul mato-grossense. E eu gostaria de compartilhar isso com cada um de vocês. Um grande abraço.